Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal, eu sou o Marcelo e hoje damos início a um novo desafio no canal. Eu fui desafiado, eu não lembro quem foi que desafiou, mas foi nos comentários. Me desafiou a fazer uma base sem cogumelos, né? Sem utilizar cogumelos. Aí eu vou ir além nesse desafio, além de eu não usar cogumelos, eu também não vou usar o termo nulificador e também não vou usar plantas do frio, tá? Esse vai ser o meu desafio nessa base aqui, tá? Por isso que eu apelidei de desafio Joseph Klimber. Ou seja, nada que cria temperatura magicamente, né, gelada assim no jogo, eu vou usar, tá? As outras estruturas normalmente, tá? O removedor de carbono, banheiros, essas coisas, normal, tá? Até mesmo porque não tem como não usar, né? Mas planta do frio, termonulificador e cogumelos, não, tá? Os três primeiros duplicantes aqui vão ser o Rodrigo Fernandes, vai ser nosso pesquisador, tá? O Ricardo Oliveira vai ser nosso escavador e o Thiago Maciel vai ser o nosso faz-tudo aí na base aí, tá? Inclusive ele tem um interesse em arte, eu até escolhi ele por isso, porque agora mudou, né, as características de arte no jogo, né? Tem uma profissão a mais de arte agora, então tem interesse em arte e ajuda você a galgar mais fácil aí os degraus aí do artista, né? Para poder fazer as obras de arte melhores. Tá. Fora isso, mais nada, queria aproveitar, né, o ensejo para agradecer o Rodrigo Fernandes e o Ricardo Oliveira. Deram uma baita ajuda pro canal aí esse mês, ajudaram bastante mesmo, tá? E bora pro jogo, vamos embarcar. É um modo normal de jogo, tá? Survival. E vamos dar aquela pausa. Vamos ver como é que tá a situação aqui nossa aqui de início. Pouca água. Isso vai ser muito ruim. Vai ser muito ruim essa pouca água. Porque a gente vai trabalhar com fruto de seda. Isso vai atrapalhar a gente bastante. Só que de qualquer maneira o início tem que ser o início, né? Vamos lá, vamos atrás do que a gente precisa aqui, que é o cobre. Pegar esse cobre aqui, esse carvão. E vamos deletar isso aqui. E vamos que vamos. Vai atrapalhar a gente, então já deleto logo de cara, porque não tem necessidade. Vamos ajeitar aqui o horário. Só trabalho por enquanto. Opa, escavar aqui, aqui não. Vou pegar esse nabo aí já. Ó, tem bastante cobre aqui. Vamos aproveitar. Deixa eu ver o que, que eu vou aprontar aqui nos quartos. Eu vou fazer os quartos aqui no meio aqui. Nessa base aqui não vai ter quartos individuais, tá? Beleza. Gerador manual. Bateria. Estação de pesquisa. Pronto, a partir daqui a gente já pode mexer nas prioridades, que é alternar muito alto em todos. Ninguém pesquisa, só o Rodrigo. E o Ricardo fica com o escavar. E o Thiago Maciel a gente deixa ele no suporte à vida. Muito alto. Certo? Operar, quem tem operar é o Ricardo. Tem 5 de operar, muito bom, hein? 5 de operar e 7 de escavação. Tá. Fazendo isso, eu não preciso ir atrás de água ainda. Então eu já vou providenciar o banheiro aqui desse lado aqui. Eu vou fazer o banheiro já nessa reta aqui. Cavar aqui embaixo. Deixa eu medir os quartos. Deixa eu ver aqui o que eu vou aprontar. Vou trabalhar. Opa! Que besteira já. Deixa eu ver o que eu vou aprontar com os quartos. 2. 4. Preciso de 12 para cada lado, porque eu quero fazer. Eu quero 24 blocos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É aqui, ó. É aqui. Então minha escada vai ser aqui.
isso aqui sai. O banheiro é aqui, ó. Faltou só a pesquisa, né? É pesquisar, meu filho. Beleza, daqui eu posso já providenciar o banheiro e depois ir atrás da água. Tem cogumelo ali, mas eu não vou usar. Vamos hangar ali embaixo. Bastante cobre, hein? Bastante cobre. Dois biomas de cobre. Dois biomas de cobre. Vai ser nessa linha aqui, ó. Banheiro. Vou deixar um espaço aqui para poder trabalhar com alguma coisa. Certo. Saúde, nosso lavatóriozinho. Dois lavatórios. E duas privadas. Ele não vai conseguir escavar ali ainda. E aqui eu preciso de uma portinha. Bom, vamos ver. Isto feito, eu vou precisar mexer com a parte dessa. Seria já uma boa ideia mexer com a movimentação da água? Eu acho que sim, hein? Essa água aqui vai me atrapalhar. Já mandar essa água aqui pra baixo, ó. Já vamos pensar no futuro já. Essa aqui vai ser a reta que eu vou trabalhar. Então o reservatório de água pode ficar mais ou menos aqui. Nessa posição. Então essa água toda pode descer pra cá. Fazer aquela medidinha aqui básica. Trabalhar com uma escada aqui nessa ponta. É. No começo tá legal. Olha, água poluída já com germes, hein? Olha que legal. Tupidaço. Opa, temos uma estrutura aqui. Espero que seja uma fonte de água. É um geyser. É um geyser. Estamos precisando muito de fontes de água, tá? Não importa a origem, mas que seja água. No começo do jogo nós vamos precisar bastante, que a gente vai trabalhar com... fruto de seda. Tem que aproveitar aí o máximo possível. Eu tenho que descer essa água, tá? Não tem jeito. Vou deixar ele só fazer o banheiro. Mas não tem nem arenito, ó. Tem nem arenito ainda. Vamos colocar estação de... Vou deixar ele terminar aqui. Aí, garoto, só esqueci de abaixar isso aqui pra 11%. Lava a mão pra lá. É um bom começo, tá? Um bom começo. A água tá meio ruinzinha, mas é um bom começo, um bioma legal de início. Fez a pesquisa, combustão interna. Vou dar pausa aqui pra não perder esse tempo importante aqui no início. E pôr prioridade 9 nisso aqui. Nesses dois aqui e, por enquanto só, depois eu ponho aqui em cima nas camas. E a gente já vai virar o primeiro ciclo já. Eu vou ter que fazer aqui a bomba aqui. Vou pegar um pouco de... Vou pegar um pouco de arenito aqui. Na verdade, aqui não, né? Vou pegar aqui, ó. Pisa aqui. Então posso abrir aqui mais um pouco. Privadinha.
Vamos para as profissões. Muito bom. O Thiago é nosso office boy. Pesquisador. E aprendiz de mineiro. Porque ele precisa escavar aqui, ó. Agora já tem, né? Tem. Pelo menos por enquanto eu vou ter que fazer isso aqui. Eu construí aqui. Fica com 4 de altura, né? É. Quanto falta pra dormir? 2, 4, 6, 8, 10, 12. É aqui, ó. Por enquanto só dois tempos de soneca. Ele já pode escavar já essa área aqui. Assim que a gente tiver uma folguinha, já vou ir atrás da desse aqui, ó, que é um geyser. Eu preciso muito saber o que que é. Se for uma fissura de petróleo, também é muito bom, viu? A gente vai só demorar um pouquinho para ir nela, porque a gente só vai poder ir nela depois que a comida estiver estabilizada. Mas se for uma fissura de petróleo, vai ser bem legal. Bem legal que a gente tem um espaço bacana aqui para trabalhar com ela. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui em volta. Por enquanto tá tudo ok. A minha é para lá. Coisa privada. Agora eu quero as 3 camas. Beleza, tem meio ciclo aí pra inverter isso aqui. Aí. Vou selar isso aqui por enquanto. Vou ficar com a mão suja, né? Não vai ter jeito. Já tá com a mão suja já. Aqui é pra pegar o bônus do quarto. Nem é necessário o bônus do quarto no primeiro dia, tá? Nos 3 primeiros dias não precisa de bônus nenhum, nem da latrina, nem dos quartos. Você não precisa desse bônus nos 3 primeiros dias. Eu já gosto de deixar feito já pra não ter muito problema. Vamos ver o que eu vou aprontar de layout nessa base aqui. Eu nunca programo um layout exatamente, tá? Do que eu vou fazer. Sempre vou fazendo diferente. Esse aqui eu quero começar com 24, porque eu tô com planos da estação da energia no meio da base para ficar 2 transformadores um ao lado do outro. Boa energia, né? Tá. Aqui tem espaço para mais uma bateria grande. Talvez até eu faça aqui em cima o da prioridade aqui. Deixar aqui logo. Ah, esqueci de colocar aqui para desinfectar. Já pode desinfectar com 1 milhão de germes, né? Não tem problema. Ricardo, não para não. Quanto falta pra dormir? Dá tempo, vai dar tempo. Dá tempo de lavar a mão antes de dar fome. Bom, terminando aqui. A movimentação da água vai ser aqui pra baixo. Cozinha. Necessariamente eu não vou precisar plantar a flor de seda embaixo da cozinha. Mas é legal plantar embaixo da cozinha pela facilidade de acesso. Mesmo que não seja o cogumelo. Porque ele também nasce tranquilo em
em ambiente de oxigênio, tanto faz, oxigênio, dióxido de carbono, oxigênio poluído. Só preciso da iluminação. Prioridade 9 aqui. Deixa eu ver se deu tempo. Muito bom, primeiro dia muito bom, hein? Primeiro dia muito bom. Agora eles já vão começar a ficar ociosos e a gente não quer que isso aconteça. Então já vou medir pro outro lado aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então aqui é onde desce a escada. Com isso a gente vai explorando já o nosso bioma inicial. Vou dar um zoom out aqui. Y. Pronto. Todo mundo vai ser coletado agora. Todas as plantas estão para ser colhida. Eles não dormiram ainda. Como é que tá o cansaço? Energia 5%. Como é que tá aqui? Certinho, ó. Exatamente na hora de dormir. Olha lá. 4% eles foram dormir. Show de bola. Vamos dar uma aceleradinha no sono, né? Que ninguém merece. Pronto. Você não tá pesquisando? Eu preciso pesquisar, meu filho. Sua prioridade é pesquisa. Deu joinha e saiu fora. Vou começar a agilizar já essa parte aqui desse primeiro quarto. Esse oxilito aqui, não posso escavar ele. Móveis. Mais um berço aqui, um berço aqui. Errei. Um berço aqui. Um berço aqui e um berço aqui. Espaço e a porta. Aí, show de bola. Vou ter que subir lá pra construir aqui, que senão vai ficar aberto aqui o meu bônus. Ó. E é bom que já vai liberando o cobre, tá? Deixar esse bônus aqui já. Temos um bom começo. Eu já pesquisei a bateria, então já era para ter feito a bateria, né? No caso. Mesmo que seja aqui, ó. Não tem problema. Aqui cabe o supercomputador. Cabe mais um. É um monte de coisa. Vai até aqui. Energia. É porque eu só quero que eles corram na rodinha só pra alimentar a bateria pequena, tá? Pra alimentar a bateria grande não, que não perde muito tempo. Uma aceleradinha, né? Já tá. Tem bastante trabalho já pra fazer. Olha lá, eu só quero que eles corram na roda só para alimentar a bateria pequena. Bateria grande não. Agora é pesquisa avançada. Tem um bebedouro já. Vou colocar o bebedouro aqui, né? Tem espaço mesmo. Se ele consegue terminar a pesquisa antes de precisar correr na rodinha. Acho que ele consegue. Aqui não tem limite de duplicante, tá? Todos os duplicantes vão entrar.
Talvez eu também passe pegando todos os duplicantes, né? Não sei, vamos ver. Ó, ficou cama sem alicerce lá em cima. É perigoso. Elimina pelo menos os alicerces das camas. Apareceu a primeira Mucura. Tudo certo, lavou a mão. Tem alguém infectado? Ninguém infectado. Estamos no terceiro ciclo e é hora de... Depois desse ciclo, eu coloco mais dois de moral. Fica de olho aqui, ó. Que eles ganham muito rápido, ó, o trabalho, principalmente o cientista. É, não deu tempo. Achei que ia dar tempo, mas não deu não. Ele não conseguiu finalizar a pesquisa não. Faltou 4 pontos. Tá bom, pelo menos não fechou aqui a bateria aqui, ó. Então deu bom no final das contas. Aí, muito bom. No final das contas deu tudo certo. Não, mano, desativa isso aqui. Desconstrói, pra falar a verdade. Aí, terminou a pesquisa, vamos agora pra refinamento com força bruta. Aqui vem um gerador a carvão. Liga nisso aqui. Dá prioridade nisso aqui. Faz o supercomputador do lado aqui da fonte de água. Como é que tá meu oxigênio? Tá bom. Tem bastante oxilito pra liberar ou não? Tem um pouquinho aqui. Aqui tem mais. Aqui tem mais, já tá sendo liberado já. Vai dormir já? Sem o bônus? Dormir sem o bônus. Beleza, chegou um duplicante. Pacifista, hemofobia, eu preciso de alguém. Eu preciso que tenha mais atlético aqui, que no caso é o Nico. É o Nico. Menos força é ruim, esse aqui tem mais 2 de força, mas é aspirador de ar, no começo não é muito legal. Depois não faz diferença, mas no começo não é muito legal não. O Nico, vamos ver quem o Nico vai ser. O Nico vai ser... Quem foi o último a fazer comentário aqui? Foi o Guilherme... Guilherme Zeiser. Seja bem-vindo, Guilherme. Você é um duplicante comum. Nada demais pra você. Guilherme Zeiser. Imprimir. Entra já como office boy, claro. Eu tenho que já mudar aqui o horário aqui. Pra... Mais 2 de moral. Mais um de moral. Vamos, vamos. Mais 2 de moral. Beleza. Ó, tem que ficar esperto agora aqui pra ir desativando aqui o troço aqui. Isso aqui é prioridade alta. Isso aqui também. Isso aqui também. Finalizar logo os quartos aqui. Bercinho aqui. E um bloco aqui. Prioridade 9. Certinho. Faltou alguém pôr água aqui. Ó, encheu a bateria. Desativar a estrutura. Certinho, porque eu vou precisar aqui agora, sensores genéricos. Beleza, tem um refinamento com força bruta, então já tem que construir o granulador de rocha. Deu certinho. Não medi, mas deu certinho.
Quem vai operar? O Guilherme, tem 3. O Ricardo não, porque ele tem 5, mas ele é o escavador, então não é legal ele operar, não. Eu quero que termine o quarto logo. Porta aberta. Aí, beleza. Oxigênio. Vamos já colocar uma fonte de oxigênio já. Pra não ter problema futuro, não acabar esquecendo de bobeira. Colocaram água aqui? Ninguém tá pondo água aqui. Ninguém tá pondo água no supercomputador. Lembrando que a gente tem que evitar de usar essa água potável aqui do início durante muito tempo. Fez a primeira pesquisa. Minério de cobre. Eu preciso de... Vamos começar com uma tonelada? Que no caso não é uma tonelada, né? É metade disso. Quer dizer, ele vai fazer, né? Ele vai fazer 10 vezes. Ele vai fazer 10 vezes 100 minério de cobre, né? Ou seja, vai gastar uma tonelada de minério de cobre para produzir 500 kg de cobre. Tá? Você coloca aqui, ele vai gastar uma tonelada, mas o que ele vai produzir vai ser metade disso. Então, no caso, 500. 500 quilos. Vou começar a respirar já, ofegar já. Beleza, produção de minério já começou. Nossa bateria inteligente vai ficar mais ou menos por aqui. Pode até deixar começar a fabricar o cabo já aqui, ó. Só até aqui, senão eu não consigo ligar de novo. E essa bateria eu já vou mandar pro espaço já. Muito bom. Estamos com um bom tempo aí, hein? Nós estamos indo pro ciclo 5. Não queria ativar aqui antes de desconstruir a bateria, mas vou ter que ativar. Beleza. Não entregaram água, entregaram a água. Ok. E continua a exploração. Banheirinho bem singelo ali. Quantos já foi? Já foi quase metade. Ele é bom, ele é bom, ele opera bem. Vai finalizar já a primeira parte da pesquisa, depois ele vai pular para a segunda parte e já era. Desativa a estrutura. Olha lá, já está pesquisando já a bateria inteligente. São 20 pontos de pesquisa. E agora eu tô em dúvida o que eu vou fazer. Eu preciso descer essa água, né? Não vai ter jeito. Vou medir aqui, deixar medido. Um belo reservatório.
tamanho aqui, eu acho que tá legal. Ó, deixei desligado mesmo, tá? Pra eles dormirem sem perder energia. Agora quando eles acordar, ó, já acorda ativando já a estrutura. Deixa passar o descanso. Aí. Como é que tá a produção de aço? Falta só mais um. Aço não, pô. Cobre. Eita, já tô no late game já. Já tô falando em aço. Beleza, aqui a gente vai ter toda uma área preparada para usar essa água aí. Essa água aqui eu vou conseguir descer fácil ela para cá, então tá tranquilo também. Plantinha nova já aqui, ó, Buddy Buddy. Opa, encontramos aqui já, nossa fumarola. Pena que ela tá virada pro lado de lá, né? A água. Mas já encontramos a primeira já. Não consigo acessar aqui se não for pelo limo. Precisaria muito já saber o que é que tem ali. Desativar a estrutura. Agora a próxima vez que eu usar já vai ser já com bateria inteligente. Não adianta eu querer pesquisar arte agora, porque não dá para fazer obra de arte. Não tem como, então já vamos pesquisar preparo de refeições. E eu já tenho a bateria inteligente. Agora aqui eu só ligo de novo ele com a bateria inteligente já construída. Tentando decidir onde é que eu vou pôr a cozinha. Talvez eu ponha aqui no meio. Põe aqui, ó. Nunca fiz cozinha no meio. Não precisa isolar mesmo? É, acho que eu vou pôr a cozinha aqui, ó. Fazer aqui uma sequência aqui de blocos de horta hidropônica. Bateria. Desliga a 98. Liga a 12. Desconstrói essa bateria aqui, que ela já vai acabar. Temos um ótimo início. Na hora, hein? Desliguei. Quanto eu tenho de carvão? 4 toneladas. Vou pegar bastante aqui, ó. Já começo a observar já em volta onde tem mais carvão, ó, tem bastante aqui em cima, ó, tem ferro aqui, tem nossa fumarola ali, já começando já a produzir nossa aguinha pra gente fazer a produção de oxigênio com água fervendo. Pegou mais um. Vamos dar uma olhada aqui, bexiga irritada, aspirador de ar, braço de lamen não, sai fora. Temos um aspirador de ar aqui, só que a Ana, além de ela ser decoradora de interiores, ela tem mais 5 de manuseio e 2 de atlético. Mas vai ser a Ana, com certeza. Deixa eu ver quem é que vai entrar aqui, quem é que vai ter o nome da Ana. Eu tive uma escrita esses dias atrás, cadê ela? Pronto, é a Mariane, cadê? Mariane Tainá, eu acho que é isso. Seja bem-vinda, Mariane Tainá. Mariane Tainá. Muito bom. É... nada demais. É boa de manuseio, né? Boa de manuseio. Seja bem-vinda. Tá impressa. Jobs. Ó, o Rodrigo já aqui já pode já pular fora daqui. Todo mundo aqui já pode ser office boy. Carregar mais peso. Ricardo Oliveira, aí. Por que ninguém esvaziou esse banheiro aqui, hein? Vamos lá, vamos
colocar mais um. O que eu falei veio esvaziar. A gente tem que aumentar a quantidade aqui de banheiro aqui e no final colocar uma composteira ali. Eu acho que eu vou manter essa água aqui para eu poder ter uma noção de quanto de água eu gastei. Acho que eu vou manter essa água aqui. Vou descer só essa aqui, ó. Que ela tá encostada ali no calor, ó. Tá vindo um quentinho ali que eu não quero que fique muito encostado nela, não. Talvez eu use... fertilizante nesse save. Como eu não vou usar cogumelo... Digamos que eu tô um pouco fora da minha zona de conforto. Posso ativar aqui de novo já, né? Demorei já, né? Aí, beleza. Bateria inteligente, tá ok. Daqui pra frente... Só faltou fazer isso aqui. Tá refinado, já posso fazer a hora que eu quiser. Tô pesquisando a parte da comida, já saiu a composteira, então... Composteira aqui. Olha que boiada. É porque eu não quero, não preciso de cogumelo, olha lá. Olha que boiada. Sem limo no caminho, só amálgama de ouro. Esse joguinho, viu? Pegar essa amálgama de ouro aqui. Ui! 58 mil germes aqui. Caramba! Beleza, hein? Tem muito germe aqui. Tá até passando pra rocha sedimentar de tanta... Ah, tem mais de 230, né, quilos aqui, ó. O limo. Beleza, terra poluída. Já começou a... Ok, já vamos providenciar já mais um desoxigenador para ir enchendo a base com oxigênio. Mesmo que a gente não precise desse oxigênio na base agora. Liberar o oxilito. E esse ferro aqui, ó. Vou atrair desse ferro. Bastante ferro e carvão aqui, ó. Vou ir atrás de tudo isso aqui, ó. Já de cara. Pimenta coquinho ali. Terminou a pesquisa. Vou pesquisar já o bloco, a horta hidropônica. Não precisa, eu preciso ir atrás dos canos agora, né? Então, descontaminação. É, por enquanto é isso. Descontaminação. Precisa entrar aqui, ó. Pra eu entrar aqui de uma maneira segura, eu preciso cavar de baixo pra cima. Eu teria que vir daqui pra cima pro... O dióxido de carbono não vai deixar o limo sair daqui. Ó, o leito de rocha aqui, ó, do bioma... Do primeiro bioma. Começar. Beleza. Aí, começou a cair já o ferro já dentro da base. Essa água poluída aqui. Caramba, tem um bioma aqui de... Tô tentado a mandar essa água poluída lá pra baixo, hein? As coisas vieram um pouco espalhadas demais pra mim. Vou dar uma checada aqui. Tem germes ali, mas... Vou esperar a descontaminação, né? Esperar.
Beleza. Começar a tomar espaço aqui já no mapa. Ciclo 8. Era pra eu estar plantando alguma coisa pra comer, né? Pesquisei a horta? Não, não pesquisei porque eu falei que não ia pesquisar, tá certo. Vou pegar primeiro o desodorizador. Esse cabo aqui tá com 660 watts. Assim que eu ligar uma bomba e um. Já vai começar a dar zica já. Primeira bomba d'água que eu ligar e bomba de oxigênio, de gases, já vai começar a dar zica já, mas eu preciso esperar terminar a pesquisa, não tem jeito. Caramba, eu tô extremamente tentado a descer um pouco mais isso aqui. E transformar isso aqui num. Vou fazer diferente, hein? Eu vou inventar um troço diferente aqui. Vou inventar um negócio diferente. Vai dar um pouco mais de trabalho. Mas eu acho que vai valer a pena. Vou mandar essa água aqui para reservatórios. Deixa eu ver. Vou mandar água poluída para cá para dentro. É, acho que é isso mesmo que eu vou fazer. Meio perdido ainda, mas acho que é isso que eu vou fazer. Vou mudar esse esquema aqui. É, fica ruim de eu plantar aqui, né? O que eu consigo construir aqui nessa área? 1, 2, 3. E sobra um bloco. Aqui cabe uma usina. Nessa área aqui cabe uma usina. Então, na verdade, é de baixo pra cima, né, que eu tenho que medir. Ó, se fosse pra fazer, eu faria assim, ó. 1, 2, 3. Então, essa área aqui. Descer um bloco. Tá. Descer um bloco aqui. Vai ser a altura. Caramba, aqui só vai ficar 2 de altura, né? Caramba, eu queria pôr os reservatórios aqui, mas agora ficou ruim de pôr os reservatórios porque 1, 2, 3, 4, 5. Daria de 6, 7 espaços, né, pra fazer o que eu quero fazer. Mas aí não caberia aqui embaixo, aqui, a minha estação. E aqui acabou ficando com 5 de altura agora. Ah, fazer o quê, né? Vai ser assim mesmo. Como é que tá a pesquisa? O reservatório é aqui. Um encanamento melhorado. No ciclo 9, 16 mil calorias, não plantamos nada. Nem deveria estar mexendo com isso aqui, eu deveria estar fazendo a parte da cozinha já. Vai ser aqui. Quanto falta? 8. Consigo aprontar aqui nisso aqui. Não sei se foi uma boa ideia não fazer isso que eu tô fazendo aqui, mas pegou mais um.
Bato lento, sangue ruim, braço de lá. Nossa, ele tinha braço de lá, meio tomou menos 3 de força, significa que ele tinha 3 de força. Sangue ruim, gosto simples, construção. Mais 3 de força. Não, por enquanto não. Eu sei que com 5 duplicantes eu tenho comida até o ciclo 20, sem precisar plantar nada. Inclusive, deixa eu começar até a pegar aqui os pontos de comida. E abrindo espaço, e ganhando espaço, né? Beleza. Termina essa descontaminação aí, meu filho. Quero vir aqui, ó. Aí, beleza. Quarta hidropônica. Descontaminação. Os dois aqui para segurar o tranco. Mais alguns itens para pegar aqui. Aqui também. Prioridade toda aí em cavar, mano, vai construir. Quem tem pontos de construir aqui? Ninguém, né? Um. Tem nenhum construtor. Aqui eu vou dar uma diminuída no tamanho. Colocar aqui o desodorizador. Sabe o que tem aqui? Ok, colocou areia. Já pode abrir aqui. Escaneamento. Muito bom. Tava aqui. Tava aqui. E chega lá. Investigar. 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 Ciclo 10. Tô começando a ficar preocupado. Começando a ficar preocupado. Cano. E energia, né? Tirar daqui rápido essa água, porque eu vou ter duas fontes de dois lugares que eu vou usar essa água, para reservatórios. Eu queria muito que desse um espaço aqui, mas para isso eu ia ter que descer mais dois blocos aqui, ó. A água ia ficar nessa altura e não ia ficar legal. Vou fazer assim, eu ponho quadros aqui em cima, não tem problema não. Tá de tudo perdido, não. Ok. É, quem vem pra cá é o... K.
Ricardo Oliveira. Designado, prioridade 9. O que nós temos aqui? Perna atraente. Pega o Ricardo também. Suéter quentinho. Pode pegar o Rodrigo. E aqui a Mariane. Ó, que chique. Beleza, terminou a pesquisa. Agora eu tenho que ir atrás do reservatório aqui. Aperfeiçoamento de líquido, na verdade. Eu quero já o resfriador aquático. E aí, Ricardo? Não vai lá, não? Como é que tá as profissões? O Ricardo já pode escavar a bissalita já, eu tô vacilando. Thiago já pode ser office boy e eu posso aumentar já a moral deles através de intervalo, mais 4 de moral. Pra começar a ajeitar essa parte do restaurante. Cozinha e restaurante, né, no caso. Tá, vamos lá. Porta hidropônica. Agora lascou, né? Eu falei que ia fazer com a estação de agricultura e eu não contei. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E agora? Aqui vai um aqui, um aqui. Vou colocar aqui, não adianta. Aqui só vai. Aí me lascou agora, hein? Tá, vamos deixar assim. E eu vou deixar. Não, tive uma ideia. Vou colocar a estação no meio. De agricultura aqui. Comida. 4. 4. Assim melhorou, né? Ih, cara, deu uma coisa errada aqui, né? 2, 4, 6, 8, 10, 11. O que que deu errado aqui? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tem alguma coisa errada. 1, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12 por 1. Putz, fiz 13, mano. Caramba! Tô maluco. Completamente maluco. Aonde? Por que que eu fiz 13 aqui, mano? Zoou tudo meu esquema. Caramba, viu? Pesquisa da luminária, na verdade, né?
fazer isso aqui rapidinho. Ela é rápida. Putz, eu ia fazer, ainda bem que eu vi agora, senão depois ia dar uma dor de cabeça pra mexer nisso. Porta, né? Quantos blocos de tamanho isso aqui vai ficar? Deixa eu deixar com 4 de altura. Só medindo pra saber. Essa falta de planejamento ainda vai acabar comigo. Calorias. Olha, bela, não construtiva. Eita. Eita. Olha o Thales aí. Vem que vem arrebentando. Quem vai ser o Thales? Quem foi o último a fazer o comentário? Foi o Alisson Sanderson. Alisson Sanderson. Inclusive, o Alisson foi o a base dele que eu joguei em duas partes, né? Seja bem-vindo, Alisson. Você corre pra caramba. Guilherme. E... Alisson. Na verdade, o Thiago ele não poderia estar aqui, né? Porque ele tá tomando um debuff aqui. Eu preciso fazer logo a parte. Tá 51% já. Pera aí, vamos fazer diferente. O Thiago e o Guilherme vão ser zelador. Thiago e o Guilherme. O zelador. Ricardo sempre. Oh, caramba, esqueci dele aqui, mano. Beleza, diminuiu a taxa. Olha lá, bem na hora que eu lembrei dele. Vai cair, mano. Esse xixi aí não. Esse aqui não precisa secar, não. Meu, vai dormir na sua cama, velho. Não tinha por que você dormir aí. Tava exausto, né? Caria. Plantar. Terminou a pesquisa. Vamos voltar para o encanamento aperfeiçoado. Móveis. Luminária. Uma aqui e uma aqui. Na verdade, quem é que vai ser nosso peão? É a Mariane. Ela tem zero, mas ela tem. Ela vai. Rapidinho ela vai pra agricultora. E a gente já começa a dar nome aos bois já. Putz, eu não coloquei o cabo, mano. Nossa, torrei meu carvão. Agora que eu percebi, o negócio tá ligado, faz uns 10 ciclos tá ligado isso aqui, mano. Putz, que vacilo. Tá bom, vai. Tem bastante carvão no mapa. Tem bastante. Nossa, o tanto de carvão aqui. Já era, tô tranquilo de novo. Tava preocupado, mas agora não tô mais. Essa alga aqui vai ajudar a gente. E eu preciso de energia. Ele vai ficar exausto o tempo inteiro. Tem que deixar ele dormir agora até... Quanto falta para a hora de dormir mesmo? Vou fazer assim, ó. E aí ele vai dormir na cama na hora certa agora. Agora
finalizando já os reservatórios. E eu já tenho 6 duplicantes. Era pra ter um desodorizador ali no cantinho, né? Um aqui e um aqui. Tá de bolha aqui. Planta do frio tá lá, mas eu não vou usar. 21 mil calorias. Tá, aqui em cima aqui a gente já vai começar a mexer com a parte dos... da comilança. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, não gostei. Dois, quatro, três, oito, dez, doze, 14. Putz. Tá, fazer o quê? 15. Onde é que eu vou armazenar minha comida? Tá errado isso aqui. Muito errado. Tá errado, tá errado. Aí. Aqui tem que ficar no... no dióxido de carbono. Não pode se prender, né, mano? Uma entrada aqui, uma entrada aqui. Ok, começou a fazer comida. Achei poucas sementes, eu acho, hein? Isso é água? Filha da mãe, uma tonelada de água poluída aqui. Bom, é isso aí. Estamos com 18 mil calorias, já começamos a agilizar a parte aqui dos refeitórios. Vou dar uma pausa aqui, que começaram a ficar ociosas. Então a gente continua daqui no próximo episódio. Valeu e... será que vai dar certo isso aqui? Que já era pra eu estar colhendo cogumelo nessa altura aqui. Bom, vamos lá. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!